a diferença. As questões são todas de Vunesp, tá? A diferença entre o 18º e o 16º termos da sequência de números naturais é igual a... Aí você, ai meu Deus, como é que eu vou fazer? Primeira coisa, o que eu falei? Ver quantos tem. 10, 20, 30, 41, 52, 64, 76, 89. Vamos ver quantos tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ó, eu quero esse, 17, 18. Eu quero a diferença entre esses dois caras, tá legal? Agora que eu separei, eu vou ver o que acontece, ó. Aqui aumenta 10, aqui aumenta 10, show? Aumentou 10, aumentou 10. Aqui aumentou 11, aqui aumentou 11, né? Mais 11, mais 11. Show de bola? Do 52 para o 64 aumenta 12, do 64 para o 76 aumenta 12, do 76 para o 89 aumenta 13. Dá para chegar a um padrão? Dá. Começa com mais 10, mais 10, depois vai para mais 11, mais 11, mais 12, mais 12, mais 13, mais 13. Galera, aí é que entra algo muito poderoso aqui do método MPP. A gente fala que a gente prepara para fazer a prova, para ganhar tempo. Você pode fazer essa questão somando todos os valores chegando lá, nada contra. Só que ele quer a diferença do 18º para o 16º. Então, o que, é que você vai ter que ver aqui? Você vai ter que ver, essa diferença vai ser igual ao que aumentou aqui com o que aumentou aqui. Essa vai ser a tua diferença, tá? Essa vai ser a tua diferença. Por quê? Quando tu pegar, por exemplo, se aqui for 200... E aqui for, sei lá, 180, 200 menos 180 dá 20. Então, aqui teria aumentado 10, aqui 10. Sempre assim, a diferença, ele é aquilo que aumentou nesses dois pedaços, tá? Que é o quanto o 18º é maior que o 16º. E para eu achar isso, eu vou ter que ver o quanto aumentou ali. Então, para isso, ó, mais 13, mais 13. Vou nem fazer a conta. Aqui é mais 14... mais 14. Aqui vai ficar mais 15, mais 15, tá pegando a visão? Aqui vai ficar entre um e outro, mais 16, mais 16. Aqui, que vai terminar aqui, né? Vai ficar mais 17, mais 17, e aqui fica mais 18. Ou seja, a diferença, o 18º menos o 16º termo vai ser 18 mais 17. Pô, Renato, mas é diferença porque somou, gente. Entenda, entenda, entenda. Ali, a diferença vai ser exatamente o que aumentou do 16º para o 18º. O que aumentou do 16º para o 18º? 18 mais 17, que dá 35. Qual o gabarito? Letra D.